ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Ha! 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 Sigue así, te acabarán matando. Get ready for the next battle. Vamos lá. Round 1. Fight. Parece que estás a punto de perder. ¡Apártate! KO. Round 2. Fight. KO.
Round 4. Fight. Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Você está me dando sono. Get ready for the next battle.
Round one. Fight. KO. Round two. Fight. De volta para sua mamãe.